Olá meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo para vocês aqui no canal. E o vídeo de hoje, gente, vai ser um vlog. Eu vou gravar de tudo um pouquinho. Vou gravar um pouquinho do meu final de semana. Vou gravar um pouquinho da minha segunda também, tá? Vou gravar de tudo um pouquinho para vocês. Resolvi fazer um resumão do meu final de semana, tá bom? Então bora lá me acompanhar. Lindonas, deixa eu mostrar para vocês o que acabou de chegar aqui em casa. Eu fiz uma parceria com uma moça lá do sorteio e ela me enviou algumas peças e eu também comprei algumas da loja dela. Olha que fofura, gente. Eu comprei essas capas de suplá. Olha que lindeza. Gracinha, gente. De bolinha. Coisa mais fofa, né? Aí veio seis. Aí ela me enviou também essas duas capas aqui. Na cor rosinha, tá vendo? Com bolinha branca. A coisa mais fofa. Me enviou também 8 bases de MDF. As bases, gente, servem pra isso aqui, tá vendo? Ó, pra gente colocar a capa do suplá. Fica a coisa mais fofa. Aí ela me enviou os porta-guardanapo também, tá vendo? Olha que fofura, gente. Fica lindo. Aí ela me enviou esses dois rosinha pra combinar com esse daqui. Me enviou também esses paninhos de prato. Olha que lindo, gente. Que coisa mais fofa. Lindo, né? Tem esse aqui da Minnie. Olha que estampa linda esse aqui também. E veio esse também. Aí eu pedi também 6 guardanapo na cor branquinha, tá vendo? Veio 6 guardanapo. E ela me mandou também, gente, essa fofura aqui. Olha que linda. Essa luva protetora. E veio com um descanso também, tá vendo? Da Minnie. Coisa mais linda, gente. Muito fofo. Olha que bonitinho o lacinho. E é tudo de boa qualidade, viu, gente? Eu vou deixar o Instagram dela aqui e vou deixar o contato dela também. Pra quem quiser, é só entrar em contato, tá? Muito lindo, gente. Tudo de boa qualidade. E vou montar a mesinha pra vocês verem como fica bonitinho com o joguinho de suplá. Fica muito fofo, gente. Não vejo a hora também de usar os paninhos. Vai ficar fofo no meu fogão. E esses aqui também eu vou usar no meu fogão, gente. Não vou usar pra enxugar louça, não, que é muito bonitinho. Meninas, eu montei aqui, ó, pra vocês verem como que fica bonitinho. Olha que fofura que ficou, gente. Fala sério. Muito bonitinho. Olha isso. Tô apaixonada nesse porta-guardanapo, gente. Ficou muito bonitinho. Muito delicado, né? Ai, eu amei minha mesinha. Que gracinha, gente. Eu não tinha nenhum suplá. Nenhum. E agora eu tenho. Ai, que gracinha. Tô apaixonada, gente. Agora, uma coisa que eu preciso investir é naqueles talheres de inox. Eu acho que não combina tanto esse daqui. Teria que ser talheres de inox, né? Totalmente de inox, pra ficar mais bonitinho. Mas mesmo assim, gente, tá ótimo. Por enquanto vai ser esse aqui mesmo. Devagarzinho a gente chega lá, né? Mas eu tô, assim, apaixonada. Ficou muito bonitinha essa mesinha. Olha que fofura que ficou. Eu montei aqui só pra vocês verem como que fica. Mas muito bonitinho. Dá até gosto de cozinhar agora, né? Com a mesinha posta dessa. Aí eu coloquei os passarinhos, ó, pra dar um toquinho a mais. E ficou uma gracinha. Imagina que lindo que fica também. É, aqui branquinho e as bolinhas pretas. Fica lindo também, né? Muito fofo, gente. Futuramente eu quero ver se eu peço um fundo aqui branco com a bolinha preta. Vai ficar lindo. Muito obrigada, Nara, por ter enviado esses mimos pra mim. Eu amei. Obrigada mesmo, viu? Deus abençoe você. Meninas, hoje a gente resolveu ficar mais de boa aqui em casa. Aí me deu uma vontade de comer churrasco. Aí a gente foi no mercado lá rapidinho, comprou carne, linguiça, coxinha temperada, coraçãozinho, porque eu amo coração. E a gente comprou uns pãozinhos também. Aí o Dani tá acendendo a churrasqueira ali pra gente assar. Ai, gente, churrasco é tudo de bom, né? Eu amo churrasco. Amo franguinho assado também, uma linguiçinha assadinha, tão gostoso, né? Eu gosto da carne mais mal passada. E vocês, gostam da carne mais assadinha ou mal passada? Eu amo carne mal passada, o Dani também gosta. Então a gente vai assar ali agora.
Já temperei a carne com sal grosso e sazon de carne. Fica uma delícia, sazon de carne, eu gosto bastante. Dá uma diferença na carne. Coraçãozinho também é muito gostoso. E hoje o churrasquinho é só nós dois mesmo, gente. Resolvemos ficar em casa, mais de boa. Curtir só nós dois. E agora bora lá assar essa carninha pra gente almoçar. Meninas, a gente já almoçou, já assou a carne. Aí eu dei uma organizadinha aqui na casa agora. Tá tudo limpinho por aqui. Já lavei a loucinha também, ó. Lavei a tábua de carne, tá secando, já sequei a loucinha. Aqui eu deixei alguns panos de prato de molho na água quente e com aquela misturinha que eu já ensinei vocês. Aí tá aqui de molho. Fogão tá limpinho. O chão também. Tá tudo limpinho. O armário também tá organizado. E aqui tá um tempinho tão gostoso, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Tá nublado, tá ventando. Tá bem friozinho aqui. Tá muito gostoso. Hoje eu lavei o quintal também, tá lavadinho. Ó, o brinquedinho da Meg lá no portão. E tá assim, gente. Um tempinho gostoso. Pra assistir um filme, descansar. A Meg tá ali, né, Megona? Gente, ela tá muito grande. Tá muito grande. Ela tá muito grande, muito princesa. Muito princesa. Só que ela não deixa fazer carinho nela. Ela quer morder. Toda vez ela quer morder, né? Ai, mãe. Princesa. É a princesa, gente. Ela tá tão grande, brava. Pensa numa cachorrinha brava. Pensa no tanto que isso aqui é brava. Isso é brava demais. É brava demais. Gente, ontem eu pintei a minha. Gente, ontem eu pintei a minha unha, ó. Pintei dessa cor aqui. Essas aqui tá linda, tá vendo? Tá bem compridinha. Tá muito bonitinha. Essa daqui eu quebrei ela, ela tá feia, tá vendo? Quebrou bem no toquinho aqui, ó. Então ficou bem feinha. E ela ficou até meia torta. Mas logo logo ela cresce e fica bonitinha igual as outras. E pra quem perguntou quem faz minha unha, gente, sou eu mesmo, tá? Eu mesmo que faço as minhas unhas. Meninas, eu vou começar a preparar a janta aqui em casa. E a minha sogra vai vir jantar aqui em casa hoje. E ela tá com vontade de comer coxa sobre coxa assada com maionese. E eu já ensinei pra vocês aqui no canal. Mas eu vou gravar pra vocês porque tá chegando muita gente nova aqui no canal. E às vezes não assistiu esses vídeos, né? Então eu vou mostrar pra vocês. É super simples, super fácil e fica uma delícia, gente. Pensa na delícia que fica. Muito gostosa. Fica muito gostosa e muito saborosa. Então eu vou mostrar pra vocês o passo a passo. Já descasquei aqui meu alho, a cebola também. E agora eu vou cortar as coxas sobre coxa. Touch me, touch me, touch me.
Meninas, já lavei o meu feijão. Agora eu vou colocar essa água quente aqui e deixar ele de molho por 15 minutos. Meninas, montei uma mesinha aqui, ó. Bem simplesinha, mas ficou uma gracinha, tá vendo? Aí eu fiz o arroz, o feijão. Feijão fresquinho, gente. Pensa numa delícia. Muito gostoso, feijão fresquinho. Aí o frango, ó, ficou assim, bem cremoso. Aqui eu fiz uma farofinha de bacon com ovo. Muito saborosa, muito gostosa. Eu já ensinei vocês a fazerem ela. Olha que gracinha que ficou, gente. Os pratinhos. Ficou muito bonitinho, né? E ficou assim, gente, a mesinha. Muito bonitinha. Agora a gente vai jantar. Pensa num frango que fica super delicioso, gente. Muito gostoso. Muito gostoso mesmo. Bem cremoso. Muito bom. Meninas, vim dar continuidade no vídeo pra vocês, do vlog, né, que eu tô gravando. Eu quero mostrar pra vocês umas coisinhas que eu comprei e que o Dani também comprou pra mim. A gente saiu, acho que foi num sábado, e o Dani queria muito dar um presente pra minha mãe. E minha mãe, gente, é apaixonada por xícaras, ela ama café. Um presente bom pra dar pra minha mãe é xícara, ela ama xícara. Aí a gente foi na loja, comprou, e eu vou mostrar pra vocês, gente. Pensa numa xícara maravilhosa. Estou encantada com a xícara, gente, é muito linda. E também, gente, pra quem não sabe, eu moro em outra cidade, né? Meu pai e minha mãe moram numa cidade e eu moro em outra. É bem longinho, dá mais ou menos 250 quilômetros de distância. E eu não passei o Dia dos Pais com o meu pai, né? Porque não deu pra ir, mas provavelmente no mês de setembro, no início de mês de setembro, ou mais pro meio de setembro, a gente vai lá. E aí eu já comprei o presente dele e vou mostrar pra vocês também. Eu comprei um tênis super lindo, meu pai gosta de tênis também. Eu queria dar uma coisa que ele gostasse, né? Então eu comprei um tênis, a coisa mais linda, vou mostrar pra vocês também. E também vou mostrar pra vocês um presentinho que o Dani me deu. Presentinho não, né, gente? Presentão. Porque ganhar melissa é tudo de bom, né? E o Dani me deu duas melissas, gente. Eu sou apaixonada por melissa. E ele me deu duas melissas. E eu vou mostrar pra vocês, gente. Coisa mais fofa. Eu vou começar mostrando a xícara que o Dani deu pra minha mãe. Eu tô mostrando pra vocês, gente, porque a minha mãe já viu a xícara, tá? Eu liguei pra ela por chamada de vídeo. Pro meu pai também, já liguei por chamada de vídeo pra ele. E mostrei o tênis, porque minha mãe assiste meus vídeos, né? Senão ficaria sem graça ela ver o presente dela aqui. Mas eu tô mostrando pra vocês porque ela já viu, já mandei foto, tá? Então, por isso que eu vou mostrar pra vocês. É da marca Biona. Essa marca é excelente, gente. Eu tenho um jogo de xícara dessa marca e é muito boa. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. Pera aí, deixa eu ver se eu vou conseguir abrir com uma mão só. Aí. Gente, olha que perfeição esse jogo de xícara. É muito lindo, gente. Muito lindo mesmo. Deixa eu tirar aqui pra mostrar. Gente, olha que coisa mais linda essa xícara. Eu amei, amei esse desenho dela. Ela é super resistente, ela é grande, olha, se não me engano, ela é 220 ml ou 200 ml, não lembro direito. E olha que lindo, gente, esse desenho. Olha o pires, que coisa mais fofa. Eu achei muito linda, tinha nela na cor azul
e na cor vermelha, só que eu gostei mais da cor azul. Eu gostei da cor azul porque o desenho estava mais nítido, então por isso que eu peguei na cor azul. Eu achei lindo. Olha que fofura, gente. Muito lindo, né? Um amor. Ela amou. Já vou adiantar para vocês porque ela amou. Minha mãe ama xícaras. Agora eu vou mostrar para vocês o presente do meu pai. Eu comprei para ele um tênis da Olímpicos. E olha que lindo esse tênis, gente. Deixa eu mostrar para vocês. Olha que lindo, gente, esse tênis. Muito lindo, né? Tô apaixonada, super levinho, sabe? Bem macio, bem confortável. O Dani também deu de presente pro pai dele, no Dia dos Pais, um tênis igualzinho esse. E olha que lindo, gente. Ele é super levinho, ele é próprio pra caminhada, muito lindo. Parece uma pena, gente, tão levinho que é. E ele é lindo, né, gente? Preto combina com tudo. Tinha dele, se não me engano, no azul também, mas eu preferi o preto, porque o preto vai com tudo. Aí, esse é o tênis do meu pai, que eu vou dar para ele de presente Dia dos Pais. E aqui tá os dois presentes que o Dani me deu, gente. Olha que perfeição. Fala-se, né, a coisa mais linda. E ele me deu na cor rosa, né, gente? Que eu quase não gosto. Eu amo, gente. É, olha que linda essa daqui, gente. Que delicadeza. Imagina esse aqui com a unha do pé bem feitinha, francesinha. Que coisa mais linda que fica, gente. Vai ficar super delicadinho no pé. Unha feita francesinha, bem branquinha. Vai ficar muito linda, gente. Ela é muito bonitinha, super confortável. Oh. Ela é bem macia aqui, sabe? Bem macia mesmo. Olha que linda aqui. Ela é rose gold, tá vendo? Esses detalhes aqui também são em rose gold. Eu achei ela simplesmente linda. Aí ele me deu também essa daqui, que é a coisa mais linda. Na cor rosinha também, sabe? Ela é super levinha. Eu amei. Amei mesmo. Eu amo Melissa. Pensa no cheirinho maravilhoso que elas têm, gente. Nossa, eu tô apaixonada. Muito apaixonada. Muito mesmo. Lindonas, vim finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, de curtir, comentar e compartilhar com as amigas. Até o próximo vídeo. Beijos, fiquem com Deus.